Fala pessoal, sou Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no mini dólar. Se você não é inscrito no canal? Inscreva-se no canal e acompanhe todos os dias com a gente aí os estudos e rotina do trader que eu tô que eu tô não tô fazendo que eu tô fazendo um, um negocinho diferente aí. Tô meio que dando um treinamentinho para o pessoal aí, entender e virar a chave quanto antes melhor aí para não ficar sofrendo no mercado. Tá? Então eu tô fazendo aí o Shake Day e Tentando trazer o pessoal para uma realidade de mercado um pouco diferente aí, para quem quiser fazer treinamento e tudo mais, saber que tudo, os riscos envolvidos e já pegar uma estratégia que é extremamente fácil de aplicar e de executar stop, ganho e, e num dia como hoje que dá, dá, acaba dando muita grana. Hoje a gente teve aqui no Mini índice as melhores estratégias do Day Trade, as estratégias mais fáceis aplicadas no Day Trade. E, então, quando você estuda essas estratégias, é interessante você é, procurar executar, executar o stop, que é em dias assim que você consegue ganhar muito dinheiro. Aqui é o seguinte: para executar essas estratégias, a gente tem que observar o seguinte: mercado consolidado, lateralizou, testou, testou, a hora que ele romper, você tem que ir com o preço. Aqui é o seguinte, para você pegar um trade grande desse, você aceitando o stop técnico que eu passei um vídeo, nos vídeos atrás aí, é só aceitar esse ganho para cima você consegue pegar exatamente nesse primeiro ponto o seu trade completinho, bonitinho. E foi rápido, tá? Esse trade de rompimento foi rápido. E aqui, no, na volta, deu na mesma coisa. Para você não ficar se, se enrolando aí na, na consolidação, a hora que ele testou, voltou, largou um fundo aqui, exatamente no mesmo ponto ele vai fazer a inversão de polos, stop aqui atrás, a hora que você entrar aqui, o que você aceita de stop? Aceita de ganho, mata aqui, ó. um dia você pega esses dois trades, é a estratégia mais fácil do day trade, qualquer cara, o dia que der essa estratégia, o dia que você entrar, é aceitar stop e entrar na operação, o problema é só aceitar o stop, isso aí que é o difícil, sei que a gente trabalha isso também, é. esse shake day eu resolvi fazer uma forma diferente, Pra galera entender como que você vai fazer para executar estratégias da forma mais rápida mas é só para para pessoa chegar e entender e executar e fazer o todas os estudos né o começo a parte chata a parte boa não adianta só pegar a parte boa que hoje foi o dia bom né? o dia de estratégia o dia de definição de entrada de Stop tudo tá que você consegue fazer sozinho sem a ajuda de ninguém então, se você pegar só a sua parte ruim e não entender, pra levar para a parte boa, você é um cara que vai ficar desconexo a, a tudo e nunca vai ganhar dinheiro. Então a gente tem que pegar o que? É entender o gerenciamento, entender tudo, para depois vir o resultado. Aí você fazer o seu resultado, fazer de boa. que Essa é a, a, a ideia. Você conseguir fazer a sua grana, porque é o que eu falo, consistência, fazer todo dia a mesma coisa, isso aí é fácil, de eu mostrar, eu chego, puxo aqui. Faz de eu puxar aqui, mostrar para você que eu faço 10 pau aí todo dia que eu tô fazendo de propósito. Aqui ó, 8 mil aqui no, no mini índice. Tá? 8 mil no mini índice, tá? E eu tô fazendo aqui, ó, fazendo, mantendo esses 10 mil e mantendo os 3 mil aqui no aqui deu uns 3 mil no e 600 no dólar. tá Então é. é a gente faz, mostra que, que dá para você fazer, só que assim, cada um no tamanho da sua conta. Tá? Sem essa loucura de ah, você vai fazer, é só fazer isso. Não é bem assim. Você tem o seu plano, tem que seguir a risca para conseguir é, est é, trazer o resultado aos poucos. Você vai acumulando seu resultado, acumulando seu resultado. Se você se, se disciplinar, você aos poucos você vai crescendo. Aí você vai, vai, vai entender o que é mercado, entender o, o que é o negócio. É, aqui no Shake Day também, eu passei justamente o seguinte. É, esse lance, se ele não romper aqui, né a gente tinha uma compra, né compra com alvo aqui, tá e aí, e aí pegaria o que O rompimento pegaria essa volta aqui, ó então esses dois trades aqui é bem legal de fazer, muita gente fez, entendeu? É, destravou, ainda bem que tem as pessoas que conseguem destravar, conseguem entender ó, como funciona o mercado e como funciona você gerenciar seu stop para você pegar as operações, tá? É bom que a gente pega dia bom, dia ruim, para entender tudo isso aí. Hoje é um dia bom porque entra muito volume de negociação, contrato novo, o pessoal vai montando, começa a montar posições, começa a entrar bastante volume. Você vê que cada, cada candle ali é mil pontos. É, tava bem, bem legal hoje, bem legal. E o rompimento do dólar, depois a gente vai falar disso aí. Então, essas aqui são as estratégias mais fáceis de Day Trade. Acumulou, rompeu, você tem que ir, assumir stop, aproveita quando aparecer. E só que você tem que ter deu o gerenciamento, tá? E aqui o que que a gente tem para amanhã? O mercado aqui nesse ponto ele fica um pouco indefinido, então a gente precisa esperar um rompimento desse ponto. Ele pode testar aqui, trabalhar aqui um pouco e continuar se ele romper esse fundo, continuar buscando esse fundo ele pode ficar trabalhando, rompendo aqui a gente segue com ele, tá? A gente segue a tendência aqui se ele se ele continuar rompendo a gente segue a tendência, tá? Para buscar esse ponto ou além. Ele pode trabalhar nessa região aqui, tá? Passando desse ponto aqui. A gente pode trabalhar subindo com ele que Se ele fizer um movimento forte amanhã, né? Se ele fizer um movimento forte ou ele romper nesse ponto aqui, ele trabalha aqui, romper nesse ponto. A gente pode vir buscar essa região aqui, inclusive, trabalhar um pouco consolidado, em buscar esse ponto e o mercado voltar tudo assim. Se ele movimentar forte, tá? Se ele movimentar forte. Temos que observar isso aqui. É, se não, trabalhamos aqui com ele na, na região de de dúvida que é nessa região aqui trabalhamos com ele que nessa região acumulando um pouco aqui um pouco aqui embaixo rompeu vamos com ele é, se não ficamos na consolidação aqui na tentativa do pullback nessa região aqui tá é sempre atento a partir desses pontos aqui a gente tem compras né a partir desses pontos aqui compras a partir desse rompimento aqui a gente pode ter um rompimento ele voltar e dar um alvo então só é, se fazer igual ele é, fez hoje aqui ele pode pode dar um movimento bem forte né dá uma puxada ainda forte voltar aqui um pouco cair de novo e fazer uns movimentos bem fortes assim se ele faz movimento forte você pode se prejudicar Então toma cuidado com o Stop define bem o seu o seu operacional antes de, de fazer trade aí tá então é muito difícil essa região aqui nessa região que ele não, não tem lado ele pode puxar forte para um lado, ou cair forte e segurar nessa região aqui. Atenção amanhã, tá? Mas eu vou estar tá com vocês aí, vou estar tá com os traders nossos também, e a gente consegue tirar de letra aí. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, pessoal, te Armou essa compra legal para gente aqui. A gente pegou essa compra legal, demorou, mas aí aí eu tava explicando, pessoal, justamente aqui a gente teve um ponto de compra aqui, ou Nesse rompimento, fazer um parcialzinho aqui, entraria de novo aqui, com o alvo aqui. Você poderia matar essa operação aqui. Quando ele voltou aqui, a gente desenhou essa esse alvo aqui. Tá? Desenhou essa possibilidade desse alvo aqui. Então ele lá foi lá e confirmou o nosso alvo do 68. Tá? 58, desculpa, 57. Eu né? falei para o pessoal, 57. Então ele deu um trade excelente aqui. É, e aí ele continuou rompeu e continuou e a gente foi com ele tá isso é interessante a gente entender também como pega isso aqui né foi bem legal de pegar esse trade aqui e se ele não rompe a tendência se ele não rompe o nosso gatilho aqui você pode se atrapalhar um pouco mas este trade também é um trade de venda você pode até fazer ele estopar no ponto de gatilho ali que você aprendeu que dá tudo certo você faz uma parcial ele deu uma parcial aqui e na volta você pode estopar ele aqui que você aí mesmo nessa nesse teste que você ganharia dinheiro tá quem é usou a estratégia que eu passei pessoal hoje tá aqui amanhã aqui que eu tenho para amanhã aqui é o seguinte pessoal o preço ele pode continuar um pouquinho aqui tá? ele pode continuar um pouco aqui trabalhar nessa região tá? trabalhar nessa região Rompendo este fundo aqui, ó. Rompendo este fundo aqui, ele pode voltar aqui ainda. Tá? Perdendo esse fundo, a gente volta novamente aqui. tá? Se ele não passar nessa região, a gente vai mais uma vez trabalhar um pouco para alta aqui. tá? Se ele se manter numa tendência de alta, a gente tenta segurar essa alta aqui. Lembrando que enquanto ele não romper esses fundos aqui, ele pode só vir, às vezes testar esse topinho aqui e voltar a subir. Às vezes nem testa esse topo, segura nessa região e vai embora se romper romper a gente segue com ele segue no pullback aí. se não teste vamos ou vamos direto nessa região aqui para depois se ele, se ele voltar a gente volta com ele a partir desse ponto aqui de venda tá vamos ficar atento a isso aí e trabalhar nessa dificuldade de, de reversão que é onde os, as pessoas têm essa dificuldade a gente vai tentar trabalhar aí da melhor forma possível aí tá essa, essa parte de reversão, essa parte de acúmulo de aqui, onde ele fica jogando na consolidação, a gente aguarda ele formar um range aí, a gente trabalha legal aqui nessa região aqui, tá bom? E depois pega os rompimentos, né? Pega os rompimentos, vem com preço, tem os alvos definidos já, e vamos fazendo nosso dinheiro, tá? Aprender hoje também a, a usar o stop, onde coloca, reposicionar, stop, fazer tudo certinho. Então é isso aí, pessoal. Primeiro, a gente aprende o quê? O que é o mercado de fato? e Depois a gente aprende como que é o tamanho da nossa conta E daí vem a estratégia E amanhã a gente vai entender o porquê que a gente executa ou não as coisas Tá bom? Pessoal, tamo junto, um abraço E amanhã a gente finaliza o Shake Day E eu vou dar as considerações finais E pra galera que vai ser top Tá? Aproveite e sempre Quando você entrar em alguma coisa é, Entra de cabeça E entra com a mente aberta Tá? Quando você tá mexendo com especialista em alguma coisa, você pensa que o cara vai te levar um, dois, três, dez degraus para cima. Não pensa que você vai é, simplesmente fazer qualquer coisinha ali que te agrada, agrada você. Primeiro tem que é, entender que se você vai entrar pro mercado, se você estiver sozinho, você vai tomar ferro. E se você estiver sozinho, sabendo o que você tem que fazer, a chance de você se dar bem aqui é muito grande. Então... Procure entender o que você está fazendo primeiro, tá? Porque esse negócio aqui é sério, é gostoso, é sério, mas você tem que entender o que você está fazendo primeiro. Senão, você vai ser mais um no mercado. Você quer um tradezinho de livro também, ó? Pra, só para entender. Você quer um tradezinho de livro, tá, pessoal? Perfeito, né? fez aqui essas bandeirinhas, né? Tradezinho de livro. Geralmente, a hora que ele romper a linha de tendência aqui, ó, a hora que ele romper a linha de tendência, a hora que ele romper passar aqui, a gente tem um alvo aqui, ó, tá? Só para entender aqui, ó, que se for um Confirmar a hora que ele fizer a nossa um padrão aqui de reversão, rompeu, a gente tem um alvo aí e pode continuar. Tá? Padrãozinho de livro, tá? Ou segurou, continua a tendência. Beleza? Só pra é, ver isso aí, entender que é importante ter conceito, entender que é importante estudar. Tamo junto, abraço, até a próxima e vamos pra cima, pessoal. Mais um dia, todo dia, um melhor que o outro. É isso aí.